coração de Souza Abreu não brinca de gás. É uma briga de galo, todo do Tercio Miranda. Tá cagado, tá cagado, tá cagado. É briga de galo, ai, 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 ai. Juralta, não briga de galo do Tercio Miranda. Abre o portão, não prancheado. O sindicato rural, toda a diretoria. Pra cima dele, uma briga de galo. Invicto. Danilo Barbosa, o paulista de Cardoso, vai no filho do briga. A boiada do grupo Pira vai jogando pra fora no trinco da Tel Piracicaba, no ICWM do Rodrigo Escapim. Vai sentar o boi, pediu o portão, vai no friga do briga. É touro duro, já joga de lado, vai tudo embora!